Zweimal drei macht vier, bitte, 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 und drei macht neune. Ich mach mir die Welt, bitte, bitte, wie sie mir gefällt. Hey, Pipi in Takatuka. Hey, Pipi Langstrumpf, die macht, was ihr gefällt. Sair? Sim, há outra, ali em cima. Depressa, leva o Tommy e a Annika e escondi-os num sítio qualquer. E tu, Pipi? Vou ter com vocês quando acabar. Está ali! É, vieram buscar-me. Aqui me têm. É! Deixa-me passar. É, Pipi das meias altas, agora és nossa. Não tens escapatória. Há canhões em todas as saídas. Rende-te. Terás de vir buscar-me. Sim, é o que vamos fazer. Vamos, desarma! Ataca! Vai! Vamos, ataquem, força, ataquem a todos, depressa, vamos, guardas! Depressa, sigam-na, ela não pode fugir! Maldita sejas, cerquei a casa, não percam de vista nenhuma porta nem janela! Não podemos deixá-la escapar! Senão o bruto sanguinário corta-nos as orelhas. Ocupem as casas vizinhas e vasculhem todos os cantos. Dois homens para a ponte. Procurem por todo o lado. Cá está ela. Larga-me, aprendiz pirata. Pensas que é fácil apanhar-me? Lá vai ela. Está a tentar fugir. Vamos atrás dela. Não escaparás, me dá atrevida. Vamos apanhar-te. Pressa, vamos, corram! Pressa! Porca, corre tão devagar! Vamos, depressa! Quando capturarem a Pipi, levem-na para a Torre Oeste. Entendido? Sim, Capitão Bruto. Atenção, facalhão que volta aqui com os canhões! Muito bem. Apanhaste a Pipi? Não, Capitão. Quer dizer que deixaste escapar aquela lagartixa? Houve, bruto. Ela de repente desapareceu. Como desapareceu? Esfumou-se. Mas tu não és um pirata. És um pasteleiro, idiota. Não, pasteleiro não. Mas gostava de ter sido relojoeiro. Se nem sequer sabes afinar os parafusos da tua cabeça. Bruto. Esfumou-se. Como se a terra a tivesse engolido. Ouve, vamos atuar com mais dureza com o pai da miúda. Sim, pois. Vamos fazê-lo falar antes que seja tarde demais. Obrigado. És muito amável, Marco. Obrigada. Achaste-nos simpáticos, não foi, Marco? Sabes, Marco, também gostamos de ti.
Anica, tu gostas do Marco, não é verdade? Não, não é. Claro que é. Sim. Mentira. Não. Mas gostas dele? Não estou apaixonada. Isso não é estar apaixonada. Não, não. É, é. Oh. Não. É pois. Não. É pois. É sempre maravilhoso estar apaixonada. Não tenhas vergonha, Anica. Acabou-se-me a paciência. Eu vou contar até 10. Se quando acabar não nos tiveres dito onde está o tesouro, vamos disparar. 1, 2, 3, 4, 5. Anda, faz embucha. 7, 8. Ouve, bruto sanguinário, não sejas tão parvo. Se disparares, o que é que acontece? Vais matar-me e nunca saberás onde está enterrado o tesouro. Ah, é verdade, nunca o saberemos. Mas então como vamos descobrir? Vais dizer-nos onde está, bem ou mal. Não podemos esperar mais. A tua filha pode chegar e de um momento para o outro, de modo que fala. Vamos depressa, teimoso! Eu não tenho pressa nenhuma. Penso esperar tranquilamente até que chegue a Pipi. A partir deste momento fica a meia ração de pão e água. Entendido? Sim, capitão. Agora vamos ver se não falas. Vamos ver se não falas! Vamos ver se não falas! A pobre gorda! Ah! É bom ter companhia. Assim não me sinto tão sozinho. Mas, afinal, por que é que a puseram aqui? Sim! Vou dizer-te porquê, idiota. Precisamos que alguém nos conte tudo aquilo que dizes quando estás a dormir e quando estás acordado. É esse o trabalho da Rosalinda. Ela repete todas as palavras que tu dizes. E o que é que dizes agora, pobre? Que és um bicho asqueroso e traidor, Rosalinda. Não! Bicho traidor, não! Bicho traidor, não! Bicho traidor, não! Ah! Vejam! Há sentinelas por todos os lados. Pois é, não podemos escalar o muro para entrar na fortaleza. Temos de nos esconder dentro dos canhões. Marco! Ah, és tu. Onde estão os novos canhões? Porquê é que ainda não entraram na fortaleza, hã? Ainda te ponho a fazer pastéis, tu vais ver. Estavam a chegar, por isso é que abri as portas. É, acabei de ver a Pipi. Está escondida ali atrás. A Pipi? Vamos, rapaz. Vocês aí, não vão apanhar a Pipi. Corram, ela está ali atrás, depressa. Depressa, senão ela foge. O Marco viu a Pipi das meias altas. Vamos apanhá-la. O Marco teve uma ideia genial. Assim distraiu os piratas e pudemos esconder-nos dentro dos canhões. Era a única possibilidade que tínhamos de entrar na fortaleza. É ali! Vamos! Ah, enganaste-nos! Fora! Não deixem-me, eu quero entrar, eu não menti! Era a Pipi! Pelo menos sabem como elas te mordem! Alto! Baixem-nos! Sim, senhor. A fortaleza já está defendida por todos os lados? Sim, eu só espero que essa Pipi venha depressa para podermos disparar todos os canhões contra ela. Vamos acabar com ela, bruto sanguinário. Primeiro temos de experimentar os canhões, para termos a certeza de que funcionam. Sim, capitão. Que tragam os botafogos! Tragam os botafogos! Tragam os botafogos! E onde veio este disparo? As armas! Só pode ter sido a Pipi! Vamos! Vamos! Todos os homens para a muralha! Quem apanhar a Pipi recebe um barril de rum! Já sabem o que têm de fazer! Se a Pipi das meias altas conseguir entrar na fortaleza, estamos perdidos! Todos aos seus postos! O primeiro que a vir, avise imediatamente! Tenham os olhos bem abertos! Oh,
Olha o que estás a fazer, Pipi. Tommy! Anica! Sai um dos canhões! Depressa! Temos pouco tempo. Aonde vamos agora? Vamos esconder-nos no poço. Ainda bem que a nossa mãe não nos pode ver aqui. Se não, de castigo, mandava-nos para a cama sem jantar. Ela preocupa-se muito com vocês, não é? Preocupa! Pipi, quanto tempo temos de ficar aqui dentro? Só até anoitecer, quando os piratas forem dormir. Atenção! Fogo! Preparados? Fogo! Atenção! Fogo! Como se ouve aqui dentro o eco dos canhões? Quem me dera saber onde é que prenderam o meu pai. Vou, mas é ver se descubro. Estás triste? Sim, estás triste? Estou desesperado. Eu já não aguento mais. Eu temo que a Pipi nunca mais cá chegue. De certeza que não recebeu as mensagens. Chora, chora! És o pior bicho que eu conheci na vida. Eu não sou bicho! A pobre gorda! Eu não sou bicho! Tu não tens coração. Olha como eu choro. Eu vou pôr o lenço a secar. Lenço à água! Lenço à água! Já sei onde está o meu pai. No sítio mais alto da torre. Tem o lenço pendurado à janela. Tens a certeza de que é o lenço dele, Pipi? Claro, fui eu que lhe o dei o ano passado, nos anos dele. Ah. Canta, vive, bebe, luta. Vive qual pirata, rico em ouro e prata. Dorme na coberta, com a espada alerta. Sempre vigilantes, sim, é o nosso destino. Navegar sem rumo, pro desconhecido, até ao fim do mundo. Triste é o destino. Sob a bandeira da grande caveira, saio sempre vitorioso. Sou um pirata brioso, oso, oso, oso. Viva qual pirata, rico em ouro e prata. Sempre vigilante está, pois esse é o teu destino. É, tu aí, dá-me outro bocado de carne. Serve mais vinho, tenho a garganta completamente seca. Claro, nunca paras de cantar. Pipi, estou a morrer de fome. E eu não quero saber. Eu vou buscar comida para nós. Comam e bebam, a noite é uma criança. O bruto sanguinário tem razão. Sim! Tu aí, passa para cá o jarro de vinho. Vai outra rodada, rapaz! Gigi! Continua a partir carne, tu tens jeito! Segura na faca! Vá, vá, mais depressa! Não pares de partir carne! Quem parte e reparte fica sempre com a melhor parte! Julgas que eu não quero mais vinho? Thank you.
Vamos, continuem. Apanhei a Pipi. A Pipi? Apanhaste foi uma bebedeira. Este conheço eu. É o Capitão Facalhão. Sim, mas agora vai ser só Capitão, sem Facalhão. Olhem, meu pai está naquela janela que tem o lenço pendurado. E como pensas lá chegar? Não vamos conseguir. Vocês não, mas eu sim. Quando meto uma coisa na cabeça, consigo sempre. E nós? O que é que vamos fazer quando os piratas acordarem? Escondam-se outra vez nos canhões. Lá estarão a salvo. Bem... Estava a chorar. Meu pobre papá. Papá, estou aqui! Vim resolver tudo! Papá! Papá! Adormeceu a chorar. A Pipi chegou! Acorda, vá! Que sonho tão maravilhoso. Quem me dera que fosse realidade. A minha Pipi aqui comigo, sentada na minha cama. A minha querida e valente filhinha. Que sonho tão maravilhoso. Não é um sonho, papá. Sou eu mesma. Não, não pode ser verdade. Não me mintas, Pipi. Vou fazer-te uma demonstração de força. Talvez assim te convença de que não é um sonho. Sim, sim, agora acredito. És mesmo tu, meu pardalito. Ah, pardalito? Onde está o pardalito? Ah? Eu espero que não venha cá ninguém. Andam sempre aqui. Quem é que deixou entrar? Entrei pela janela. E também podíamos sair por ela se não estivesses tão gordo. Eu gordo? Eu só tenho pele e osso durante um mês. Só me deram pão e água. Ah, Pipi, nem sabes a fome que eu tenho. Tu tens fome? Uhum. Isso não pode continuar. Vou já buscar-te comida. Marca, não está. Agora mais parece um lago. A mais nua tempestade, podemos navegar. Primeiro quero uma perna de borrego assada. É para já. Cuidado. Vem aí, gente, filha. Esconde-te em qualquer lado, Pipi. Como estás? Tens fome, não é? Se resolveres falar, deixas logo de estar a pão e água. Ah! Ah? A Pipi está cá! A Pipi está cá! Ouviste o que disse a Rosalinda? Sim, ela ouviu dizer que a Pipi está para chegar e julga que já está cá. O que se passa? Agora também tu já estás com medo da Pipi, hã? Ah! Está cá! Tem calma, a Pipi não vai chegar aqui. Está cá! Ah! Ah! Cuidado! Está cá! Queres que te diga uma coisa? Podes continuar à espera da tua Pipi, desgraçado. Ela nunca virá. E mesmo que viesse, achas que conseguia subir esta torre, seu teimoso? Sim, claro. Ah, sim? Pois olha, não tenhas grandes esperanças. Há muito tempo que a Pipi chegou aqui à fortaleza. Sim? A sério? E tu estás assim tão tranquilo? Não percebo. Viste-a e estás tão tranquilo? Via com os meus próprios olhos. E posso dizer-te onde está agora. Ah, onde? No mais profundo calabouço que existe nesta fortaleza. Foi lá que a fechámos. Ficaste sem fala, hein? Não! No calabouço mais profundo! No calabouço mais profundo! Então já aprenderam. Isso é verdade. Claro que é verdade.
Eu não digo mentiras, é a pura verdade. Fechámo-la num calabouço e vamos deixá-la lá até apodrecer. E tudo isto porque tu és um velho teimoso que não se decide a dizer-nos onde é que enterrou o tesouro. Então tenho de contar, é? Se não... Faz-lhe cócegas com a faca! É, sim, tens razão. Faz-te cócegas com a faca. O quê? Onde está a minha faca? Quem é que me roubou? Sem a faca já não serei o Capitão Facalhão. Sem ela, nunca mais serei um verdadeiro pirata. Eu não sou nada. Não sou ninguém. A minha faca. Viste a minha faca? Não? Oh, a minha faca, onde está? Viste-a? Oh, Pepi. Até me cresceram cabelos brancos. O quê? Quando você é tão velho como tu, já não crescem mais cabelos. Espera, disseste que querias comer uma perna de borrego assada. E mais o quê? Mais um monte de salsichas. E um pardalito. Sim, e depois... um frango. Ou melhor, dois. Vais rebentar! Vais rebentar! E um porco assado? Desses há muitos. E depois, deixa ver... pudim de framboesa. E também quero... um arenque fumado. Sim? E fruta variada, e queijo, e vinho. Não me esqueço. Acho que é tudo. Não, não, espera. Traz-me também muito pão com marmelada. Às ordens, capitão. Comilão! Quem é que me terá roubado a faca? Se eu encontro quem fez isso... É, Francisco! Francisco! É! Miguel, onde está a minha faca? Vamos, dama! Acorda! Onde está a minha faca? Quero reaver a minha faca! A minha linda faca! Não encontrar, vão arrepender-se para toda a vida! São os bêbados! Estão bêbados que nem um cacho! Não me ouviram? Quero a minha faca! Um de vocês roubou-me! Tommy, vamos! Então, facalhão, não pode ser pirata sem a sua faca. Saia, Anica. Ainda estão a dormir. Que foi que vos deu, grandes estúpidos? Vamos! Acordem de uma vez, bando de preguiçosos! Vamos! Vamos acordar! Queres saber quem é que me roubou a minha faca? Tu aí, onde está a minha faca? Hã? Está ali em cima. Deixa-nos dormir! És um chato. A minha faca... Oh, encontrei-a. Voltei a ter a minha querida faca. A minha faca. Sim, como vês, tudo em ordem, capitão. Ótimo. A porta está aberta. Acordem todos! As armas! As armas! Vamos às armas! Foi a Pipi das Meias Altas, Pipi da Rogaldina. Foi a Pipi das Meias Altas que vai ser uma heroína. Digamos, levem esta maldita Pipi. Até à vista! Sigam-na! Detenham-na! Não deixem fugir, Sofino! De Sr. Nilsson. Olha aí, o pequeno Sr. Nilsson. Fico contente que também me venhas visitar. Mas para que é esta corda? Gostava de saber o que é que está do outro lado. Ah, esse bicho aqui não! Não gosto de macacos! Cheiram mal! Cheiram mal! Coisa linda, que tens contra o Sr. Nilsson? Não gosto de macacos! Não gosto de macacos!
Para uma ilha deserta vão e navegam, navegam, bom, bom, bom. Para uma ilha deserta vão e navegam, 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 bom, bom, bom. No teu pão e água, abóbora. Não, eu hoje vou jejuar. Não quero engordar muito, mas obrigado. Estás doido? Não queres o teu pão nem a tua água? Não, não quero. E vais renunciar ao manjar destes, abóbora? Come-o tu, idiota! E que te faça bom proveito! Ah, este tipo é doido. Trago eu isto com a melhor das intenções e este imbecil a tira-me com pão e água à cara. Bruto, ouve! Ouve! Acho que conseguimos. Já está tão doido que não quer nem beber, nem comer. Ah, sim? Sim. Magnífico. Então está prestes a falar. Vamos continuar a apertá-lo. Vamos! Não disseste que ele não queria comer nem beber, cretino? Pois aqui o tens a comer do bom e do melhor. Quem é que te trouxe isto? A minha filha Pipi, que é bem mais esperta do que vocês. Pipi? Já perdi a paciência. Fecha-o no mais profundo dos calabouços. E que passe fome. Terá de comer pedras e musgo. Zweimal drei macht vier, bitte, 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 und drei macht neune. Ich mach mir die